Boa noite, pessoal. Vocês estão me ouvindo? Sim, estamos. Ah, tá bem. Bom, gente, então, tudo bem com vocês? Espero que sim. Tá? Eu vou começar aqui. Eu vou dividir, eu vou fazer o seguinte, gente. Eu vou dividir aqui a tela, né? E aí eu vou colocar os exercícios. Aí a gente vai comentando questão por questão. E aí eu sei que tem gente que já me procurou mais cedo com dúvidas com relação ao exercício, né? Daí vamos fazer assim, a gente corrige o exercício e vai comentando. E aí conforme vai surgindo as dúvidas de vocês no exercício, aí vocês conseguem ativar o microfone para falar ou escrever ali no bate-papo, tá? E aí, no final, se ficar mais dúvida, né, a gente conversa novamente. Então, eu vou dividir aqui com vocês a tela. A gente, então, né, passei um exercício para vocês, né? O que vocês acharam? Eu tentei mesclar assim bastante, mas eu acho que o grau de dificuldade não estava tão elevado assim, tá? E aí, aqui eu dividi os exercícios pelas aulas que vão cair na prova, tá? Para vocês. E a aula 2, gente. Então, a primeira questão. Opa, o que que eu fiz? Dentre os fatores que contribuem para a baixa produtividade dos rebanhos leiteiros brasileiros, pode-se afirmar que: alternativa A, falta de controle reprodutivo dificulta o manejo dentro de uma propriedade? Sim, né, gente? Lembrando que a atividade inicial, né? O evento inicial para a gente poder ter leite é o parto. Então, quando a gente não tem um manejo reprodutivo adequado, sim, isso dificulta bastante. Longo intervalo entre partos não influencia na produtividade? Errado, né? Porque ele tem que pensar, longo intervalo entre partos, o que significa? Significa uma baixa eficiência reprodutiva. Então, provavelmente eu estou tendo aqui problemas para emprenhar a vaca após o parto, né? Após o período voluntário. Então, o que que acontece? Esse animal fica mais tempo no caso, comendo, gastando na propriedade, do que produzindo. Então, é falsa, né? Quem está errada é essa. Idade avançada ao primeiro parto otimiza ganhos na propriedade? Idade avançada, o primeiro parto otimiza ganhos? Não, né, gente? Muito pelo contrário, mesmo pensamento. Esse animal que chegou lá na fazenda, né? Que tá se criando, tá? O animal que nasceu tá se criando lá. Então, pensem só. No primeiro, quanto mais cedo ela parir, né? Mais cedo ela entra para atividade produtiva, mais cedo ela começa a dar leite. Então, idade avançada nunca é vantagem, né? A qualidade genética do rebanho exerce grande influência no nível produtivo da fazenda? Sim, porque lembra que a gente vai falar também mais lá para frente, né, sobre as raças, né? Então, sim, a genética de estudo, né? Então, para que a gente, para o que chegou hoje de acontecer de ter um rebanho, animais que são vendidos com uma tendência, né, a produzir muito, né? Isso foi para chegar nesse resultado, foi feito seleções genéticas a partir de conhecer quem eram os animais mais produtivos. Então, dessa forma, foi se fazendo seleção. Então, qualidade genética, sim, é importante. Aqui, a alternativa, então, A e D estão corretas.
Agora, sobre o mesmo assunto, né, que a gente está falando aqui de nessa segunda aula, a gente falou muito sobre os parâmetros de produtividade. Então, a segunda questão aqui assinale é incorreta. Animais de raças zebuínas costumam apresentar lactações curtas ou baixa persistência na produção quando comparados com raças europeias. Então, essa questão ela é correta. Por quê? Porque justamente animais, se a gente for comparar animais zebuínos com europeus, que a gente já tem esse conhecimento, né, de que eles são animais que eles têm uma lactação mais curta. Então, eles vão ter menos também, vão ficar menos dias dando leite, por isso tem um pico, não chega a dar um pico elevado, né? E a persistência da lactação na produção, né, também ela é menor comparada com a europeia. Então, essa alternativa está certa, vamos procurar incorreto. Qualidade genética dos animais responde ao nível de produção por lactação? Sim, está correta também. Mesmo raciocínio, né? Quanto mais a gente existe um investimento em genética, mais a gente consegue sim responder, né? Escolher animais que tenham um maior nível de produção por lactação. C. A duração da lactação é o tempo em dias decorridos do parto até o dia final da lactação, até a secagem da vaca? Sim. Então é isso que configura todo aqui a nossa lactação, né? Lembrando, depois que a gente vai ver uma figura mais lá na frente, né? Lactação a gente divide sempre em três estágios, né? A partir do parto, tem o estágio inicial, que tem a tendência a aumentando a produção, né? Tem um estágio do meio, e vai ter o estágio final em que a produção já vai reduzindo. E a vamos para a última, né? Vacas holandesas apresentam baixa curva de lactação quando comparadas a vacas mestiças? Não. Por uma questão de genética e de raça, o que que a gente tem? As raças holandesas, elas vacas holandesas, elas são especializadas em produção leiteira. Então, elas não vão ter baixa curva de lactação se comparada com a vaca mestiça. Então, é essa a alternativa incorreta. Vamos lá para a quarta questão, que a gente já vai falar sobre a quarta questão, não. A gente vai para a aula 4, né? Que na aula 4, o que que a gente conversou? A gente conversou sobre. Foi uma aula que a gente falou de saúde num contexto assim envolvendo o rebanho inteiro. Então, sobre o programa, e essa questão agora é sobre o programa de saúde só na fase de cria. Então, vamos lendo. Sobre a fase de cria, assinale a alternativa correta. O fornecimento adequado de colostro é uma medida que contribui para a imunidade do animal? Sim, é muito importante essa medida. Ela é a fase do início ali da fase de cria, né? Ela é determinante para a imunidade do animal e é uma ação que vai reverberar em toda a fase ali de cria do animal praticamente. Então, o animal que a gente não garante a imunidade dele ali, o fornecimento do colostro adequado, ele vai ser um animal que vai ter tendência a adoecer. Ou ainda assim, quando a gente fornece o colostro adequadamente, a gente não está garantindo 100% de chance que o animal não vá adoecer. Mas a gente também está garantindo que, se adoecer, devido a esse animal ter uma imunidade adequada, ele vai fazer o quê? Ele vai conseguir responder mais fácil. Então, essa alternativa está correta. Deve-se fornecer o colostro logo nas primeiras horas de vida, pois assim garantimos a melhor absorção intestinal das imunoglobulinas. Tá certo. Justamente, principalmente as primeiras 6 horas, né, de vida, é o período em que a gente tem ali, garante que que as imunoglobulinas que vêm do colostro, né, que vai fornecer ali a imunidade para o animal,
ela precisa estar, é imunidade passiva, no caso, ela precisa estar, ser fornecida nesses primeiros momentos, porque a gente garante, sim, a absorção. Após o primeiro parto, após o parto, já errei aqui, escrevi errado. Mas o que, que eu quis dizer aqui? As primeiras ações necessárias de limpeza das vias aéreas e massagem dos pulmões são atividades exclusivas da vaca. O cuidador responsável não deve interferir em nenhuma hipótese. Essa alternativa a gente está errada. Pelo contrário, a gente observa sim a ação da vaca, né? E geralmente os animais eles fazem isso, né? Eles limpam, começam a lamber e isso vai estimulando ali, vai fazendo uma limpeza das vias aéreas. Mas se isso demorar, só que isso tem que ser uma coisa meio rápida. Então, o observador, né, ele tem que atentar se isso vai acontecer de uma maneira efetiva. Se não acontecer, principalmente vaca de primeira cria, que ainda não sabe, né, assim, ainda não tem aquela experiência, então a gente precisa intervir. Então, aí a pessoa tem que, se a vaca não limpar, a gente mesmo tem que fazer a desobstrução das vias aéreas, porque ele vem com aquele muco, né, e tem que fazer uma massagem para estimular o pulmão, né, já que é o primeiro contato ali que o animal vai respirar. Então, tá errada essa. Deixar a bezerra mamar o colostro na vaca vai depender do vigor, avidez da bezerra e temperamento da vaca. Porém, nesta opção, a quantidade de colostro recebido não tem como ser medida. Então, também tá certa essa daqui. Porque realmente o manejo de fornecer o colostro. A vantagem de fornecer o colostro é que você sabe, garante a quantidade que o animal está tomando e garante que ele está tomando no tempo correto, né? Diferente do que deixar com a vaca. Mas isso depende de cada manejo, né? Isso é individual, assim. Mas pela recomendação, o ideal é que você tenha esse controle de saber quanto que o animal ingeriu do colostro, justamente porque é uma fase. É uma das fases mais importantes da cria, que é o que vai garantir a imunidade. Então, nessa questão, a correta aqui é a letra E, que é com exceção da alternativa C, todas as alternativas anteriores estão corretas. Então, agora vamos fazer uma questão aqui de verdadeiro ou falso. Então, primeira questão. Priorizar instalações de fácil limpeza e desinfecção é essencial para reduzir o risco com contaminação? Verdadeiro, é justamente outra etapa muito crucial na fase de cria, né? É que esses animais eles precisam estar em locais limpos, né? De preferência que não que para evitar o contato ali com a questão de patógenos. Então, todo o local e tudo que a gente vai utilizar na criação das bezerras, a mamadeira que você utiliza para o aleitamento, a casinha, de uma maneira geral, o local onde toma água, tudo isso tem que ser prático para facilitar a limpeza e, com isso, reduzir o risco de contaminação. Verdadeiro, então. Estabelecer um calendário de previsão de partos contribui para o planejamento de alimentação e instalações de animais? Sim, é muito fundamental que se tenha um planejamento que é assim, com previsão, né? Porque com relação a parto, pode dar uma variada, assim. Principalmente eu sei que no verão acontece muito, assim, de antecipar alguns partos que você esperava. Tem relato de antecipação de parto até 10 dias, assim, 15. Então é importante que você tenha um calendário planejando, né? Porque aí você garante ali quantos animais eu vou precisar abrigar, qual que é o manejo que eu tenho que fazer na alimentação, né? Então, verdadeiro. Sempre deve ser realizado o corte do umbigo e desinfecção logo no primeiro dia de vida? Não, é falso, né? Porque o corte, na verdade, ele só é aconselhado quando a gente tem aquele umbigo que é muito penduloso, que ele tem ali
medindo ali na palma da mão, que ele passa, né? Ali um tamanho. Então, não é sempre adequado. Então, essa é falsa. A fase de aleitamento dura em média 60 a 70 dias. Durante este período, as bezerras receberão dieta somente com leite. Falso também. O que que está falso aqui? Ah, tá certo que a fase de aleitamento dura 60 a 70 dias. Porém, as bezerras, o que acontece? Nesse período aqui que a gente já está dando leite, né? Na primeira semana de vida, tem gente que dá até, tem sistema que é no segundo dia de vida, no terceiro, já começa a oferecer ali coloca ali uma ração peletizada. Porque esses animais, eles são bem curiosos, né? Então, eles começam a ir cheirando, eles vão ganhando intimidade. Então, o que que é o ideal aqui, né? É que com o tempo ali, na primeira semana, você vai oferecendo, na segunda, e você vai aumentando isso de forma que os animais já comecem a se acostumar com a ideia de um dia parar de tomar leite e comer a ração. Então, por isso que não é somente com o leite. Uma das principais metas de um bom programa de saúde na fase de cria consiste em garantir um bom consumo de ração ao chegar na etapa de desmame. Então, isso é verdadeiro. Então, a gente precisa, justamente já ir oferecendo a ração para que quando chegue a fase do desmame, é uma fase muito estressante, sobretudo porque o animal, né, não quer largar o leite ali. Então, a gente tem que fazer de tudo, né, para fazer com que esses animais eles tenham aí uma boa aceitação de consumo de ração, que é isso otimiza ali, no caso, a redução de estresse. Diarreias e pneumonias são mais frequentes em animais adultos do que em animais na fase de cria. Falso. Não significa que em animais adultos a gente não vai ter um caso de pneumonia, um caso de diarreia, principalmente vaca em primípara, tá? Acontece. Porém, é mais frequente nas fases iniciais de vida. Atividades diárias, como checar a consistência de fezes, checar o umbigo, a secreção nasal visam reconhecer os possíveis sinais de doença de maneira antecipada. Verdadeiro, sim. Isso aqui é um protocolo, né, de se ter uma eficiência no reconhecimento de doença. Então, todo dia ir lá e observar, por exemplo, se o animal está sujo. Quando o animal tem diarreia, né, ele fica com a traseira suja ali. Então, aquele pelo, ou até no rabo, né, do animal, fica com aquela coisa das fezes mesmo líquida, né, da diarreia. Então, e checar o umbigo é muito importante, assim, é um negócio que tem que olhar e não dá para olhar só de longe, tem que pegar e virar para ver se não tá dando bicheira, para ver se ele tá bem cicatrizado, porque muitas vezes a gente não vê só de olhar assim de longe, então tem que realmente tocar, palpar para ver se tá correto. E a secreção nasal, né? E assim também como a secreção nasal, também a gente pode ver se os animais têm aquela coisa de tosse, né? Também que seria o quê? Como reconhecer a pneumonia, né? Então, essa é verdadeira. Então, vamos para a terceira questão. Vacas gordas. A gente tem que fazer aqui enumerar as colunas, tá? Então, a gente tem quatro opções aqui: hipocalcemia, período de transição, cetose e mastite. Então, vamos ver. Vacas gordas estão mais propensas a desenvolver esse transtorno no pós-parto. A alternativa que a gente tem que colocar aqui é a cetose, que é justamente o princípio, né, onde os animais, essa doença, os animais tendem a mobilizar bastante o tecido, né, principalmente o tecido adiposo, né, para poder suprir a energia. O segundo, condição inicial capaz de contribuir para baixa imunidade e com isso trazer doenças secundárias, como retenção de placenta, metrite, mastite, entre outras. Então,
Lembra que eu mostrei para vocês, teve um slide que eu falei para vocês sobre como que a hipocalcemia, né? O cálcio, ele tem várias funções dentro do organismo, funções na questão da imunidade, funções na questão de fazer de contração mesmo de tecido muscular e com isso acaba a gente acaba tendo problemas assim de com menor contração de atividade de músculo, né? A gente tem uma dificuldade de, às vezes, expulsar a placenta. Aí, isso aí é um convite para a placenta que ficou ali um tempo, pode ser um convite para uma para metrite. Assim como também essa questão do cálcio influenciar na imunidade, ele fazer parte da parte do celular mesmo que vai combater, né? A gente também tem os animais que podem ficar mais suscetíveis a ter doenças como a mastite. Então, essa segunda aqui a gente tem que colocar hipocalcemia, que é a porta de entrada para as outras doenças. O uso de selante na secagem pode ajudar na prevenção. Nós estamos falando de quê? De mastite, né? Então, o uso de selante, ele é uma. Ele vem sendo testado, assim, em né, alguns estudos, com o objetivo de você. Quando é que vai ter que usar esse selante, né? Geralmente, ali no último dia que a gente está secando a vaca. E aí, a gente pode fazer. Gente, essa reunião vai encerrar em 10 minutos, aí eu vou mandar outra para vocês, tá? Pera aí. Então. A gente precisa aqui. Onde foi que eu parei? Então, o uso de selante tem a ver com a mastite, né? Então, o objetivo do selante, ele é, na verdade, fazer ali uma ação de física, de fechamento, né? Do canal, do teto, para que no período que os animais estão secos, né? Que a gente não tenha ali a entrada de agentes na glândula mamária que pode vir da mastite. Então. Esse uso ele tem a ver com a mastite. Animais consomem menos do que necessitam para suprir suas necessidades. Nós estamos falando do período de transição, né, que é uma característica típica, né, que a gente tem. Compreende 3 semanas antes e 3 semanas após do parto. Também período de transição. Então, tem vários termos aqui, né, que talvez sejam novos para algumas pessoas, e eu sei que isso pode gerar uma confusão, mas o que que a gente tem que pensar? O período de transição é 3 semanas antes, 3 semanas depois, né? Período seco é todo ali os 60 dias, desde a secagem da vaca até o dia do parto. E o balanço energético negativo. Ele é definido ali, principalmente, ele começa ali no dia do parto até ali as primeiras semanas. Pode durar um mês e meio, depende de cada animal. Quanto maior o nível de produção da vaca, maior vai ser o balanço energético negativo. Então, a outra, o uso de propileno-glicol pode ajudar na prevenção. Então, a gente está falando o que é o propileno-glicol? Propileno-glicol, ele é aquela fonte de energia prontamente que é absorvida, né? Que a gente fornece para os animais ali no logo no período do pós-parto, quando a gente percebe que os animais estão tendo dificuldade de o quê? Característica típica do animal que vai precisar, né? Do propileno-glicol, que também ele é muito dado via drench, que eu mostrei para vocês em aula. É um animal que não rumina, que não está ruminando, o um animal que não está comendo, o um animal que está com aqueles olhos fundos, né? Então, tudo isso são características. Aí a gente, na tentativa aqui de oferecer a energia que o animal precisa, né? Assim, para dar aquele up, a gente faz esse fornecimento de propileno-glicol. E aí, principalmente, a ação dele. Ela é muito importante na prevenção da cetose.
Porque se o animal não tem, lembra que quando ele está com déficit de energia, ele vai começar a mobilizar e aquilo pode se acentuar muito num quadro que o animal pode apresentar cetose. Então, o fornecimento de energia, nesse momento aqui, a intenção dele é que ele possa fornecer energia que o animal precisa e assim prevenir que ele tenha, que ele entre em cetose, né? Testes de contagem de células somáticas, CCS, auxiliam na identificação de animais subclínicos. Então, nós estamos falando de. Opa! Nós estamos falando da mastite, né? Que quando a gente fala de células somáticas, né? A importância é mastite. Dietas DECAD durante pelo menos 21 dias ajudam na prevenção. Então, a gente está falando daquela dieta que faz, que tem a função, né, de ajudar o próprio organismo a se adaptar fisiologicamente para quando o animal parir e precisar de mais cálcio, né, ele ter condições de tirar do próprio organismo, do osso, e colocar na corrente sanguínea o cálcio. Então, o DECAD é aquela dieta que vai acidificar o sangue, porque essa leve acidose que esses sais aniônicos que a dieta DECAD tem, ele faz essa função. Uma vez que ele deixa o pH mais ácido, né, ele faz com que o sistema, né, comece a se adaptar. Então, a gente está otimizando aqui a ação do paratormônio na questão da regulação de retirar mais cálcio do osso e colocar na corrente sanguínea. Opa. Então, esse gráfico aqui, gente, né, com base na interpretação da figura abaixo, assinale a alternativa correta. Então, a gente vê aqui, vou falar um pouco dessa figura e depois eu vou encerrar, porque aí eu vou ter que fazer uma próxima reunião para a gente garantir aqui a gravação disso. Então, aqui, pessoal, Lorena, oi. eu acho que dá para entrar com o mesmo link, para a gente não precisar fazer outra. Então, Letícia, que dá. Só que da última vez que eu fiz isso, eu acabei perdendo a minha segunda gravação. Eu não sei por Ah, quê, entendeu? Eu tá. queria fazer isso, mas aí eu tenho receio de não, por exemplo, no final da segunda aula, de não converter, sabe? Por isso que eu prefiro criar um novo. Ah, tá, Mas é beleza. rapidinho, que aí eu garanto que vai ter a gravação lá para vocês. Né? Então, vou falar aqui brevemente dessa figura, né? Pra gente já. Aí eu já encerro essa aula aqui e vou criar um novo para nós. Então, o que que a gente precisa enxergar aqui? Meu Deus do céu, que figura é mais difícil? Não, não é difícil. É bastante informação, mas são informações que se conversam, né? Eu sei que essa figura tá com um pouco a configuração dela ali, ela não tá muito nítida, né? Mas aí, com muita fé, a gente consegue ver. Porque eu gostei muito dessa figura, que ela concentra várias variáveis aqui juntas, né? Que a gente precisa ver com calma. Então, essa figura, basicamente, ela descreve para nós. O que que acontece é uma história da vida da vaca ali, desde o momento que ela vai parir até o momento que ela vai secar. Então, o que que a gente tem de importância aqui, né? Como a gente já vem conversando, o que que acontece no início da lactação? O início da lactação é aquele período que o animal tem o quê? Normalmente, né, isso aqui é fisiológico, ele tem, como uma questão de sobrevivência mesmo da espécie, existe uma mobilização que a energia do animal que ele recebe via alimentação, ele vai ser diretamente direcionado para a produção de leite, que é para criar, né, ali uma, para garantir ali a sobrevivência, né, da espécie. Então, essa característica, ela faz com que os animais, eles sofram bastante estresse fisiológico e metabólico nesse sentido, porque
o que que acontece? Ele vai ser como se fosse assim, sobrecarregado. Então, ele precisa de muita energia para garantir ali a produção de leite, para dar o colostro necessário para a qualidade do colostro. Só que, ao mesmo tempo, esse animal ele não está conseguindo, por uma questão anatômica, né, de expansão ali que houve durante a gestação, houve a distensão do rumen. A distensão do rumen, gente, desculpa. Houve a distensão da gestação. Então, essa distensão da gestação, ela faz com que ocupe um espaço muito grande, e isso limita o espaço do rumen. Então, o animal não consegue ingerir o que ele precisa. Eu tenho só 1 minuto aqui, tá? Eu vou encerrar e eu mando o novo link para vocês, tá bom? No grupo. Beleza, professora. Cadê?